Salve, salve, meus queridos e amados seguidores, passando aqui para mostrar para vocês como ficou a decoração natalina da minha sala. Eu acabei de concluir a decoração aqui da sala. Eu comecei pela montagem do presépio, que eu considero muito importante, né? A montagem do presépio, reviver essa cena simbólica do nascimento de nosso Senhor Jesus Cristo, que foi um marco tão importante para a história da humanidade e que deve ser vivenciada todos os anos por todos os cristãos. Então, eu procurei fazer uma decoração simples, mas com alguns elementos que sempre lembra o nascimento de Cristo, né? Fiz a montagem desse arranjo, coloquei aqui nesse vaso que eu já tenho há muitos anos, esse vaso vermelho, ele é bem antigo já. E também coloquei aqui no meu buffet esse forro vermelho, ele tem umas aplicações em bordado com temas de Natal. E continuando, eu coloquei esse pisca azul em volta da minha cristaleira e o pisca branco eu coloquei em cima do presépio para dar mais uma luminosidade, já que esse local onde eu monto todos os anos o meu presépio, ele é um pouco escuro, é um local da sala que não pega muita luminosidade, então eu coloquei o pisca em cima para dar mais luminosidade. Achei que ficou muito bom. Aí, além disso, eu coloquei umas almofadas também com temáticas de Natal. O ano passado eu usei almofadas vermelhas também com temática de Natal, mas esse ano eu optei por almofadas brancas com as aplicações em bordado e achei o resultado perfeito. Achei lindas as minhas almofadas. Espero que vocês tenham gostado. Deixem aí os comentários. E se tiver alguma sugestão também, pode deixar que eu estarei lendo todos os comentários de vocês e deixando um coraçãozinho carinhoso para todos vocês, meus amigos. Agradeço desde já a você que assistiu esse vídeo até o final. Até a próxima. Tchau, tchau.